Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay de PC. Desta vez temos aqui um jogo, uma mistura de Minecraft com WarZ, se assim se pode dizer, ou DayZ. Chama-se Unturned e eu vou-vos mostrar aqui um pouco o gameplay. Isto é uma versão beta, por isso este é a minha personagem. Vamos cá ver a minha personagem, onde é que ela está? Este gajo com um grande sorriso assim, ó, tá. Tá. Oi, eu deixo lá, é assim. Ei. Ah lá. Hã? Não tão parecido? Ah lá. Espetáculo. Whatever. Vamos continuar então aqui. Ora, play. Connect. Vamos experimentar então este servidor. Queres experimentar uma vez? Sorry, time out. Boca. Então, vamos ver. Connect. E vamos ver o que é para aqui. Deixa só fazer. Copy, porque pode haver aqui. Onde está? Connecting. A ver se liga qualquer um. É o que interessa. O jogo é muito interessante. Olha, time out. Fuck. Single player. Ok. Não sei o que isto é. Não sei o que. Oh, é arena. O que é isto? Wilderness with no hope of contact with civilization. Nice. Temos então o modo pay e o modo arena. Vamos ao modo pay. Normal. Siga para banks. Tá. Tal como no WarZ, a gente começa já assim no meio da relva. E está. O mundo é todo aos quadradinhos, como vocês podem ver. Olha aí. Espetáculo. Brutalíssimo. Está muito nice. Ui, estou a ouvir bicho. Estou a ouvir. Ui, está aqui um bichinho. Está aqui uma bicheza. Um zombie. Estes zombies dão trincas. Já me deu? Não me deu nada. Isto é um gajo que tem de dar e fugir. Atás! Toma porco! Cozinheiro do caraças! Isto. O que é isto? Vai. Ui, aqui outro. Vai haver versões. Uma versão final. A versão final. Ui, já levei uma trinca. A versão final dizem as más línguas que vai haver helicópteros e cenas assim parecidas. Ora. Isto tem gasolina? Não. Então, está a sair do carro. Não tem gasolina. Já veio aqui uma família de zombies. Toma! Ixi, trincou-me. Toma, já foi. Vinha. Ah, sacana! Dá sketch, olha aqui o médico. Isto é difícil. Sacana! Tá. Boa da sangue. O que é que uma gente gosta? Sangue. Bora lá então. O que é que há aqui na cidade? Excuse-me, que é isto? Shells? Não vou comprar nada. Não vou apanhar os shells. Porque não tenho mais nada. Que é isto? Pode ser. Aquilo é o quê? Metal Shield? Não. Qual Metal Shield? Qual que é? Isto? Winchester Clip? Não. Não tenho Winchester. E nós só temos 4 espaços, pá. Só temos 4 espaços, por isso. Não vamos abusar. Ora, deixa eu ver se não me lembro. Qual era a tecla que eu usava? É o Tab, exato. Temos 4 espaços, cá está. Não apanhei nenhuma mochila. O que me interessa é apanhar a mochila. E sendo assim, ui, roupa. Roupa vou apanhar. Vou vestir agora a roupa, para vocês verem como é que é. Carrega no Tab. Com o botão direito puxa. Botão direito, bom, peço desculpa. Então, é com o botão direito, exatamente. Puxam, largo aqui no boneco. Tumba. E tumba, já está. Daqui não há snack tão bonito. Tão bonitinho que ele está, ferdadito. Carregamos a 3 no tab e seguimos para bingo. Está aqui um zombie. Eu vou já dar uma vez. Pumba! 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 Ah, veio o mic também. Pumba! Eu ando no box, chaval. Pumba! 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 Incha! Toma! Nem te caste, acho eu. Bem, o que é que eu não vi ainda? Não vi muita coisa. Vamos dar uma corridinha.
Atrizamos. Atraímos mais zombies, mas que se lixe. Olha aqui. Hole in one. Siga para bingo. Passar aqui no green. Correr aqui pelos sand pockets. Ora. Sorry, não tem nada a ver. Pois é. Como vocês podem ver, temos aqui uma energia. Ui, está ali um zombie. Está ali um zombie. Um zombie. Bora lá. Parece ser um zombie das obras. O que é isto? Can of Cola. Pumba, pumba. Isto é duro. Ora, vamos ver como é que isto é. Carrega o botão esquerdo. Equip. E comemos a cenourinha e ganhamos aqui mais qualquer coisita. Vamos então aqui. Equip. Ixi. Aí está. Já não tenho fome nem sede, é o que interessa. Já é uma corridita. Eu gostava de uma bandage ou coisa assim parecida. Estava jeito. O que é aquilo ao fundo, pá? Mais um zombie manel. Dá-me a impressão disso. Olha, ele corre. Tumba! Ai, sacana, acertou-me. Isto um gajo tende a sempre andar para trás. Toma. Toma. Mais experiência aqui para o pai. Isto é um survival game, por isso. O que é isto? Isto não é nada. Shells. Não. Não quer shells. Vamos tentar ir aqui para o farol. Isto, pá, basicamente, todos os gajos que vocês virem aqui, não neste, que este é o meu servidor, que eu fiz single player, mas online, é pá, basicamente, é muito pouca gente é amiga. Isto é tudo a afiambrar. Que pena. Porque isto é um survival game contra zombies, por isso. Olha aqui o. Ui, são dois! É o zombie redneck. O zumbi do campo. O zumbi matarruano. Oh, sacana. Oh, minimi. Já me deste uma trinca. Está a ficar de noite. Vamos começar a pensar. Oi? Olha o zumbi. O zumbi marinheiro. Ui, olha o zumbi marinheiro. Boa na boca. Bora. Siga bebingo. E boa de sangue. O que é aqui para mim? Nada? Olha uma lanterna! Vamos equipá-la. Dá para chamar mais zombies, mas que se lixe. Eu quero é ver para onde é que eu ando. E estamos a subir uma escadita. Subir é fácil, descer é que é difícil. Ora, cá estamos. Carregar aqui num para a lanterna. Que é para aqui. Olha um zombie. Tumba, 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 tumba! Tumba, tumba, tumba! Já fostes. Uma geleira. Está cá nada? Não. Que é isto? Isto é uma metralha. Não tenho metralha, pá. Isto é o quê? Uma Magnum, chaval! Duct tape, não. Isto é. Não, mas sim, não. Whatever. Vamos aqui já equipar a Magnum. Ora, primeiro vamos fazer assim, exato. O número 1 é Magnum. Equip. Ah, pois é. Agora, pistola. Temos. Acho que é 3 de 6 balas. É isso, acho que é isso. Faz um reload, não? Ah não, Baron, ok. Winchester Clip. Ei, pá, agora que eu precisava do Winchester Clip. Isto não é. Então vamos voltar lá e buscar o Winchester Clip. A ver se eu consigo descer por aqui. Sem cair. Era ótimo. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Partiu um bocadinho as pernas, mas que se lixe. Welcome, diz ele. Siga para bingo. Vamos aqui outra vez. Pela mata, pela lanterna. Que é o que a gente quer. Estou meio perdido já. Eu sei que estava aqui perto do green. Quer ver? Ora, o farol está onde? Está aqui. Estou a ganhar esta direção. Quer ver um coisa de Winchester ali na cidade. Ah, o jogo está muito interessante. Uma versão demo. Está muito fixe. Eu curto. Dá para entreter, dá para jogar com os amigos, é gratuito, basta ir ao Steam. Vocês vão ao Steam e procuram Unturned e têm então lá o joguito para vocês poderem curtir à vontade.
Ora, onde é que está o farol? O farol está ali, tem que andar mais nesta direção. Andar muito em cima do green. Do sandbox. Agora sim, já não vejo o farol. Isto de noite um gajo não vê nada. Eu acho que é para aqui. Oi, onde é que está as casas? Estou meio perdido já. Eu não sei para que é que eu ando. Bem, vamos andando. Desde que não veja zombies, já estou contente. O que é isto? Ok, então temos aqui um buraco. Com os shells. Exato. Exato. Estou para o sítio certo, acho eu. Aqui está o sandbox. Exato. Eu acho que estou na direção correta. Isto não se vê nada. Certo é que a lanterna não acaba. Penso eu de que. Se tiver alguém, faz favor de meia volta, que eu estou perdido e não vejo nada. Se faz favor, não me trinquem, que eu estou 33%. Estou um bocadinho carcomido já. Já levei umas boas drinkas. E também não sabe bem, não sabe bem que eu não tomei banho. E está ali um zombo, acho eu. Eu vou até com ele. Senhor zombo! Quer levar um tiro na boca, seu zombo? Tiro na boca! Tumba! Tiro na boca no zombo! Ah, pois é, velhote! Agora é que estamos a falar a minha língua. Está aqui umas bolinhas e tal. Coisa do golfe. É, man, acho que era para aqui. Acho. Eu não me ter visto tanta mata por aqui para estas bandas. Ora, não está aqui nada. Então, man. Estou totalmente. Farol é aquela porcaria. Então a cidade era para aqui, man. Aqui é o rio. Então onde é que era a cidade? Tu queres ver que eu perdi a cidade de vista? Hum? Pois não é aqui. Jesus, como é que eu perco uma cidade de vista? Hein? Isso é que é estranho. Isto à noite não se vê um. Não, um boi à frente. Peixe. Só ervuncha. Eu estou outra vez no Golfo. Então, mas como vou passar outra vez no Golfo? Onde é que está a porra da cidade? O que é aquilo? Isto foi o zombie que eu matei. Então a cidade é sempre aqui para este lado. Porque o farol está ali e então... tal. Eu sei lá, dei tantas voltas e isto à noite um gajo não vê nada. Isto não é mais que dia. Jesus, bora lá. Arranca, Xandé. Arranca. Isto tudo só para ir buscar mais um carregador, não é? Mas pronto. Tem de ser assim. Olha, eu acho que agora estou no caminho correto. Que a cidade deve ser para aqui. Isto vai fazendo respawn, por isso. Um bocadinho de sorte. Ainda está lá a cena. Ou não? Esperemos que esteja. Ora, então. Exato, coisa e tal. Ui, está ali um. Sou zombie! Está pronto! Pum! Na boca! Lá vos! Ei, cá estou contente. Estou contente, sou zombie. Pois é, os zombies também fazem respawn. Esperemos que não tenham feito muitos zombies respawn na cidade. Também estou quase a falecer por isso. Ora, já nem sei para onde é que eu vou. Esperemos que seja por aqui. Já me corrida. Está ali. Eu acho que estou no caminho correto agora. Acho que é a cidade que já vejo ao fundo. Ui! Está aqui um. Um campónio. Sou campónio. É mesmo assim. Pum! Reload. Então, não há reload. Pois não, não há balas. Não há balas. Agora estou mesmo a precisar das balas. Esperemos que não entre assim nenhum. Ora, será isto? Acho que era mesmo isto. E agora vamos fazer assim. E apertar o reload, será? E já dá! Já tenho balas! Já tenho balas! O que é que temos aqui? Isto não fez respawn nenhum. Não há gasolina, porque nós podemos meter gasolina aqui no carro.
para corte ir um bocadinho de condição de carro. Dá para atropelar zombies. Muito nice. Shelby. Ora, andando pela mata. Estou a ficar com fome. Ficar com sede. Está ali mais um zombie. Puxar aqui pistola. Tumba! Só para não entrar mais em parvo. Estou a vê-lo. Eu não estou a vê-lo. Já estou a ver. Pimba! Oi? Está próximo. Ui, vem eles. Olha a polícia. Falhei. Ha. Tumba. Tumba. Ui, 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 ui. Olha o Monty. Vem cá. Tumba. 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 Ai, é uma... Au, au. Estamos a 3%. Estamos a preto e branco já. Acho que vai ser desta, pessoal. Consegui. Não dropou nada. Já estou a ter comido. Preciso urgentemente de vida. Temos ali também a comida que já está escassa. Este não deixa nada, nem cacete nem nada. Não é para mim. Tal. Estes 5 baús vão-se rapidamente. Temos de estar sempre atentos. O que é que há aqui? Cartuchos. Ah, mas não tenho caçadeira. Este carro está assim do que isto. Moldy corn. Ah, este corn. Corn é para comer, pá. Corn é um grande som. É sim, senhora, mas é para comer. Pronto, já baixou um bocadinho. Que é isto? Dixie Hat. Pode ser. Ora, e tá. Temos apelido. Que é isto? Moldy tomato. Está-se bem. Vamos comer o tomate. Opa, mesmo bom. Que é isto? Há aqui qualquer coisa que eu não vi. Knapsack. Ah, temos uma mala agora. Aí está, uma mochila. Aqui para o nosso marinheiro. Vamos tentar entrar no carro, a ver se dá. Não? Não, estes carros não dá para entrar. É mesmo carros de acidente. Que é isto? Aí uma gun. Tem que haver a nice. Ora, vou meter esta gun aqui no saco. Se não tem balas. E esta gun, vamos equipá-la. Vamos puxar para aqui. Oi? Puxar para aqui. Equipar a vareta. Aí está. Fica no 1 a vareta. No 2 está a lanterna. É o que se quer. Estou quase morto, já sabe a partir branco. Isto de survival mode é assim, pessoal. Vamos acelerar o passo. Ver se encontramos aqui qualquer coisa. Antes de bater as botas, claro. Nem reparei se a vareta tinha bolas. Tem 13 bolas, pá, que bom! Que nice! Olha, daqui um zombie. Acho eu. Oi? Tão! Tão! 13 bolas. Ah, tem o safety! Estúpido, mas porque é que metem safety? Tumba! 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 Ah, tão! Estava a ver, caralho! Tumba! Ah, tão! Tumba! Fónix! Tens aí na testa? Aí as 13 bolas já são 6. Sei lá, vi. E a fundo. E a fundo, mas não sendo. Bem, não é zombie, está-se bem, está tranquilo. Vamos lá ver o que é que a gente pode fazer para aqui. Já não tenho corrida. Penso que do fundo seja uma cidade, não consigo ver bem. Aí dá para ligar e desligar a lanterna, agora que eu reparei. Lá. Aquilo são árvores. Não, não é cidade nenhuma. Só árvores. Coitado do meu bonequinho, está farto de dar a volta aqui à ilha. Não, não deu a volta, acho eu. Mas também não vejo nada. Eu vou pela estrada, o que é que se lixe? Vou meter na mata, não? Que é para a relva ser alta e não ver nada. Então é parvos, pá. É ali. Ali ao fundo aqui é qualquer coisa. Agora é que me vou meter na mata. Ora, acho que está ali um zumbi já.
Estou a ver um zumbi aqui. Aí vem ele. Estou contente. Fazer um tiro à testa. Tum! Ai, são. Tumba! Não dropou nada, não? Não. Só sangue. Boa. Onde é que ele anda? Está aqui. Ixi, tem de ser dois tiros, pá. Ora, vamos meter a lanterna. O que é aqui para mim? O que é isto? Barbed wire. Pode ser. Vamos lá usar o barbed wire. E vamos meter assim aqui na entrada. Que fixe. O siga para Bangs. Próxima casa. O que é que se passa para aqui? Eu estou todo carcomido já. Se apanho um gajo pela frente, já fui. O que é aqui que se coma? Ui, tão bom. Oi? O que é isto? Come-se tudo que isto? Potato chips. Isto a gente come tudo. Ora, então vamos começar a comer as coisas. Equip. Estamos a 25%. Passou para 15%. Come tudo. Até vegetais, ó. Vegetaisinhos, tão bom. Estamos em 0, ok. Não precisamos comer mais nada. Vamos só seguir para bingo. Isto é uma erva. Vamos à próxima casa. Aqui não há nada, não há nada. Próxima casa. Está aqui toda aquela comida, andava a entrar. Então. Está ali um zombie, já vi. Bem, eu acho que vou morrer agora. Está-se mesmo a ver. Aqui um marinheiro. Vai-me dar uma bisca. Eu levo uma bisca e já fui. Por isso. E já foi. Sei lá, vi. É para fazer respawn, mas perdes tudo, como é óbvio. Pessoal, vamos só por aqui para este vídeo. Espero que tenham curtido. É um gameplay muito interessante aqui, o Unturned. Um jogo gratuito, vocês podem fazer o download na Steam. Não se esqueçam também de ir ao YouTube, fazerem /cccobi, subscrever o canal, deixar os vossos comentários, sugestões, dicas, o que quiserem. Terei todo o prazer em responder. Partilhem também este e os outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem também no Facebook e no Twitter, basta fazer /cccobi. Aqui é tudo. cccobi, over and out. Fui! Jump,